balão é da Baluem, mano. Balão 10 folhas. Tem a natureza. E é um painel. Então vamos lá. Vamos torcer para que tudo dê certo. Essa não queima, né? Devagar, devagar. Bem devagarzinho. Mais devagar. Fala pra dar uma parada. Devagar. Falou. Pode. Vai virando devagarzinho. Aí. Aí, para. Daí pega aquele detalhe de cima também, ó. Mais um pouquinho e para. Aí. Aí, aí. Olha aí, tá batendo os quatro. Devagar, hein? Tá, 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 tá.
Peraí, Claudio.